Bom dia, boa tarde, boa noite, família. Oi, pessoal, olha a forga. Ai, gente, depois do almoço bate aquela preguicinha, né? Mas a gente não pode deixar de desejar aí as boas-vindas, né, mãe? Claro. Pra quem tá chegando, já se inscrevam no canal, deixa o like, comenta, compartilha aí com os amigos e bora curtir o nosso vídeo aí que vai estar recheado de coisas boas aí, né, mãe? É isso aí. Ai, que Vamos preguiça. começar agora. Bora trabalhar, porque não dá pra ficar só deitada aqui, não. Gente, ó, vocês estão vendo esse papelão aqui? A gente vai fazer uma coisa aqui agora e vocês vão gostar, viu? Bora, mãe? Bora Pronto. começar? Ó, Brigitte quer ajudar, mãe. Ela tá arrumando uma desculpa pra ir pro quarto, né, Brigitte? Né, sem vergonha. Até ela deu preguicinha, né? Acabou de almoçar também, né? Ah lá. Ó, quis tomar meu lugar. Tô marcando o papelão pra ficar fácil a dobra. Ah, pra ele dobrar depois. É. Isso daí é a medida. É. Vai dar 4? É. Fazer 4 lados, né? Ainda bem que a gente não pegou o toco dos gatinhos, viu? Esse nós estava lá na árvore, né? Ah, não, e já tinha derrubado todos os Papai Noel surfando ali na neve. Ó. Eita. Esse aqui eu enfiei mais a chave. Começar a ficar melhor, né? Gente, a faca é cega. Ah, mas segue aqui, eu acho que ela não tá não, que ela ainda tá cortando aí. Não, é o papelão que tá bom de cortar e ficou no sol, né? Tá bem sequinho. Ô, boy, você não vai tirar esse nome do Gugu aí da geladeira, não? Uma hora a gente tira. Ele fez o nominho dele aí com a fita e você gostou, deixou, né? Deixa aí, mas tá salvo em vários vídeos, né? Ah, muitos vídeos, viu? Agora ele é homem. Quando ele tiver um homenzão, ele vai rever os vídeos e vai falar: eu que fiz aquele nome lá na geladeira da vovó do Pipiu. Eita, vovó do Pipiu. Aí, ó. Mamãe, o Tito tem seu pegar todinho. Dá nota. Ah, por enquanto um 9. Até nós acabar. Aonde que eu coloquei a fita? Ah, tá aqui. Olha aqui. Olha aqui. Agora isso aí é pra prender ela. É. Manter ela quadradinha, né? Ah, sim. Deixa eu mostrar aqui. Ó. Não vou agachar, não. Vou Aham. evitar a fadiga. Joguei aqui dentro. Joguei o restinho aqui dentro. Ih.
Era bom aquelas fitas de durex, né? Uhum. Eu tinha uma mais prontinho. Ah, não. Ficou bom, ó. Agora, Vai, deixa eu levantar, né? Olha que linda a árvore, família. Fica linda, que linda. E vocês já devem saber o que a gente vai fazer ali, né? Uma chaminé, uma lareira. uma lareira. Olha. É, ali a gente tá usando aquele tambor ali que já tá cortado, né? Redondo. E aí, hein? Bora enfeitar ela. Bora. Bota a mão na massa, família. Pera aí, mãe. Ela tá na minha barriga. Olha do teu lado aí, tá metido. Não dá enrolar, enrugado. Tem que fazer, Gugu, isso aqui, porque o Papai Noel entra dentro daqui e deixa o presente ali embaixo, ó. Não é, mãe? Eu sei, eu só vi um vídeo do Papai Noel entrando nisso. Esponjinha. Erguei pra E ele pula que foi assim, ó. E assim ele seca e ele põe o presente. Agora nós somos. Agora vira. Essa aqui não. Não, virou de lá, ó. Não, esse aí não vou pôr, não. O máximo que você conseguir. Vai ficar bem retinho. Olha eu falando baixo pro pessoal não descobrir como que faz. Desculpa, pessoal, eu tenho interti aqui, esqueci que nós tava gravando. Ela falou assim, ó, família, eu vou dedurar. Que ela vai comprar um presente pra mim de Natal e o outro de aniversário. Isso é a história dela. A história sua, mãe. É nada, a avó falou que vai me dar 2 presentes. Olha, parece que ficou retinho. Vou colar esse aqui. Que horas? Senão vai subir. Passa um pouquinho. Ai, queimei, ó. Ah. Essa parte vai ser embaixo? Nós dobrou muito lá. Nós dobrou muito lá e agora faltou um pouquinho aqui embaixo. Mas Tá pronta a Ótimo. chaminé. ainda não tá pronta, viu, família? Tá pronto só essa parte.
Depois vocês vão entender o porquê a gente fez branco. Né, mãe? Isso aí. E agora, segunda etapa da chaminé. Enquanto eu vou fazendo aqui, você quer fazer outra coisa? Ou vai nós duas aqui pra acabar Vou mais ver rápido? se tem 2. Vê lá se tem 2. Vou dar uma pausa. Família, ó. A tinta vermelha. Vou colocar aqui no pratinho. E bora pintar, né? Que falta isso agora. Vou começar de cima aqui pra vocês verem. Depois eu vou dar uma adiantada no vídeo pra não ficar muito grande. Vou pegar aqui de trás. Mãe, você quer? Eu vou fazer o que, mãe? Eu vou fazer o que, mãe? Eita! Ai, eu já tô fazendo. Não vai ficar muito retinho não, mãe. Mas já tá com cara de coisa assim. Tá? Tá. Quer que eu segure você pra dar firmeza? Vai ter que ser, né? Uhum. E agora, o que você acha? Eu venho Não, fazer a faz parte de o baixo. círculo tudo primeiro. Todos os círculos. É. E o serviço mais fácil, pessoal. O serviço mais fácil. Segurar a chaminé. Eita, como faz retinho. Eu vou fazer o que, mamãe? Oi? Eu vou fazer o que? Vai segurar a Calma aí, tinta você vai pra ajudar mamãe. a vovó. Já, já. Eu vou pôr tinta. Acabar com tinta. Tá, mãe? Você Tá. Na traseira acho que não precisa, não. Você acha que precisa? Mas em cima, né? Às vezes talvez apareça lá de trás. Né? Eu tô com a minha roupinha. Eu tô com a minha roupa. Eu tô fazendo a marcação, mas depois eu vou ver se pega um pouquinho mais, né? Ah, mas tá tão bonito assim. Falhado? É, tá bonito. Porque se tem neve, tem falha. O que você tá achando, Gu? Bonito. Eu queria usar minha roupinha. Eu quero usar meu vestido. Segura aqui pra Aí, ó, família, a gente adiantou o vídeo, já fez todos os tijolinhos. Agora a gente vai pregar aquilo ali em cima, né, mãe? É. Dá uma girada aí pro pessoal ver. Olha que linda. Ela inteirinha. De fora a fora a gente fez. A gente não fez de tijolinho vermelho, que no caso o pano teria que ser vermelho. Porque a gente não tinha nem tinta branca e nem um pano vermelho, né, mãe? É. Então a Ao gente contrário. Então a gente utilizou o pano branco, que no caso espelha a neve, e o vermelho só pra dar o contraste dos tijolinhos, né, mãe? Exatamente. Chegar lá pra trás um pouquinho. Né? Agora a gente vai colar aí, eu vou dar uma adiantadinha mais no vídeo e depois a gente mostra. Enquanto a maquininha esquenta ali pra gente colar ali, mãe, como que vai ser o nosso projeto aqui agora? Agora a gente vai encapar aqui bem bonito, Esse né? daqui. Esse aí, vai encapar ele bem bonito. Isso. E E a gente vai deixar ele aqui mesmo ou vai pôr de canto? a gente vai ver
rodar ela pra ver que lugar que vai ficar bem bonito, né? Aqui, né? É. Então, família, vai ter que ficar pro próximo vídeo, porque esse vídeo já ficou muito longo aí, a gente mostrando aí pra vocês. Depois, mãe, eu vou pegar todos os vídeos e eu vou fazer um vídeo só narrando tudo que a gente fez acelerado. Então, pra todo mundo assistir aí devagarzinho, como a gente tá fazendo tudo, vai ser esse vídeo. Depois eu faço um acelerado aí mostrando todo o passo a passo pra vocês, família. Mas é isso. Fiquem com Deus e até o próximo. Até o próximo vídeo com like. É, a Pérola. Não tira Pérola. esse like da cabeça. Toda da hora gente. que vai finalizar, né? É. Como é que é, Gugu? Like. Like.